Sérgio Moreira. Ô Chico, boa noite a todos. Te perguntar uma coisa, cara. Você é um motociclista experiente, eu sei que você já pilotou vários tipos de motocicleta, de vários pesos, inclusive, e também sei, através dos seus vídeos, que você pesa em torno de 100 quilos. Eu não sei a sua altura. Hoje eu experimentei a Meteor e eu tô acostumado com motos mais leves, né? Eu uso muito a Intruder 125. E eu já peguei motos mais pesadas, mas assim para fazer favores, levar do ponto A ao ponto B, percursos pequenos. Eu peguei a Meteor, cara, eu me senti um pouco inseguro com a moto, cara. Eu não sei se é porque eu tive que assinar um contrato, aceitando que qualquer dano que eu fizesse na moto ia estar por minha conta, e eu não estou acostumado a Nervosismo. pilotar outro tipo de moto que não seja a minha. Eu me senti bastante inseguro. Bom, eu tenho uma Intruder 125, você deve conhecer a moto. Também acho que você conhece a Meteor, deve ter visto já, sabe quanto que ela pesa e o porte dela e tudo mais. Cara, o que que você me diz? Pela sua experiência aí, você que tem contato com muitos modelos de motocicleta, você quando pega as motos se sente meio que deslocado, inseguro nas motos? O que que você acha disso, cara? Será que tem a ver muito com o meu peso ou a minha altura? 1,68 m, 60 quilos. Cara, eu tava crente que eu ia comprar essa moto. Mas eu peguei a moto e me senti tão ruim nela, cara. Eu me senti tão preocupado em bater aquele troço. Me diz aí, como é que é a Legal, tua. legal seu comentário, Como é Sérgio. que você vê isso? Qual é a tua experiência desde que você começou a pilotar? Imagina aí que você deve ter tido algum tipo de experiência semelhante. Comenta pra gente aí, muito obrigado mais uma vez pelas suas respostas aí, Pergunta tá? legal. Continue com um bom trabalho e uma boa noite para todos. Tem mais um restinho Só aqui. complementando, eu piloto já, tipo, há 10 anos, tá? Mas eu só tive Intruder. Já até mandei uns áudios para você aí, já relatei. Sim. Eu já tive duas, sempre andei com moto pequena. Já peguei moto grande, mas foi só para ir daqui até ali. Não sou experiente com moto que pese mais do que 150 quilos. Então, Sérgio, que legal sua pergunta. Pergunta gostosa de responder. Cara, sempre que eu pego uma moto para testar, eu tenho um cagaço. Exatamente pelos motivos que você citou. Como eu testo muita moto, e motos de pessoas, motos de concessionária, eu tenho um cagaço. É óbvio que eu tenho um cagaço porque eu estou testando um veículo que não é meu e eu tenho responsabilidade sobre esse veículo. E eu vou dar um exemplo do último teste que eu fiz recentemente. Eu rodei numa R1250GS. E só que como eu trabalho com isso, o cagaço ele está em mim sempre. Mas é aquela coisa que eu sempre digo para vocês: tenha medo como autopreservação, mas não faça com que o medo te impeça de fazer algo. Então, o medo ele serve para te autopreservar, mas ele não pode chegar ao ponto de te impedir de fazer algo. Então, eu coloco sempre isso em mente. E eu vou te dizer isso, Sérgio. Tenha medo, porque quem tem, tem medo, mas não faça com que esse medo te impeça de fazer algo. Então, quando eu peguei a BMW, eu respiro fundo e disse: não, pô, é uma moto cara, é uma Jamanta, mas eu vou montar, eu vou. Montei, é o meu trabalho, eu tenho que fazer isso e acabou. Eu tenho certeza que o Leandro, piloto, Leandro Melo, piloto, ele também tem o cagaço dele para dirigir uma moto de 200 mil reais, 400 mil reais quando ele faz os testes. O próprio Rubinho, quando ele pega os carros para testar, eu tenho certeza que também ele tem o cagaço dele, mas ele tem que tirar esse medo e ser o piloto que ele é, o tester que ele é e mandar ver. E assim eu faço com a minha direção defensiva, né? Eu não sou piloto de performance, mas eu sou piloto de direção defensiva. E atuo assim. Então, peguei a BMW, rodei, fui, fiz o teste. Não filmei, mas em breve vocês vão ter essa moto, porque foi um outro tipo de rolê que eu fiz para conhecer a moto e depois para apresentar para vocês em detalhes. E aí, voltando para o seu pensamento da Meteor, cara, e dizendo minha altura, eu tenho 1,76 m, tá? Peso 100 quilos, 1,76 m, eu tenho perna comprida, então eu consigo acessar motos mais altas, Big Trail. A exemplo, a 1250 GS, eu dou pé tranquilo, não me gera problema. Mas, por exemplo, a moto do Capitão Barbosa, que é uma 660, uma Tenere 660, eu ficava na pontinha do pé, cara, porque é uma moto muito alta. Mas uma Big Trail, normal, sempre tive Big Trail, então nunca tive problema. Mas uma Tenere 660, eu fiquei na ponta do pé e me deu cagaço.
Por quê? Porque eu não me senti muito seguro naquela moto, sendo muito alta. Mas eu uso técnicas que dá para eu ter qualquer moto hoje, pela minha estatura. Mas eu não recomendo ter uma moto que você não consiga plantar pelo menos metade do pé no chão. E aí, voltando para a sua situação na Meteor, cara, eu acho que foi um misto aí que você mesmo respondeu. Um misto de tensão, do medo que tomou conta da sua vontade de ter o produto, que é bom. Mas eu acho que esse medo não deve existir para você, para te impedir de fazer esse upgrade. Então, vou te convidar de novo, Sérgio, a ir em Campinas. Você é de São Paulo. Vai em Campinas, velho. Vai em Campinas. Porque é o seguinte: você vai fazer um teste com o Léo ou com o Felipe. Você vai dizer que é meu inscrito, vai explicar essa situação, contextualiza para eles. Faz isso, cara. Faz esse teste. Te desafio. Em Campinas, não em outra concessionária. Com o Léo ou com o Felipe de Campinas. Eu te desafio, Sérgio. Faz isso, depois você fala comigo aqui ao vivo. Qual foi sua impressão? Mas contextualiza com o Felipe, contextualiza com o Léo, que são os consultores de venda lá de Campinas, isso que você sentiu. Os caras, eles vão com você pilotando, cara. E eles vão parando, e cada semáforo eles vão falando: e aí, o que você está sentindo? Me conta aí. E aí você vai dizendo o que você está sentindo, ele vai dizendo: ó, faz assim, faz dessa forma, faz assim, vamos em tal lugar que você vai perceber. Tua visão vai estar completamente diferente, porque você vai estar sendo direcionado por alguém que conhece a moto, que conhece o produto, que vai te dar mais conforto, vai lhe acolher melhor e vai lhe mostrar se esse produto se adequa ou não a você. Claro que ele quer vender o produto, mas ele vai te vender com a verdade. E ele vai te dizer: cara, essa moto não é para você, não. Eu tenho certeza que o Léo faz isso, cara. Eu tenho certeza que o Felipe faz isso. Eu conheço os dois. E te desafio, Sérgio, vai em Campinas, cara. Tira um tempo, vai em Campinas. Contextualiza o Léo e o Felipe. Contextualiza, tá? Fala tudo isso que você falou. Faz um test ride novamente com a Meteor, com os dois. Eles vão te levar. Porque esse é o padrão deles. Eles vão te levar e eles vão te fazer o rolê com carinho, cara. Te direcionando. Você vai ver como a sua sensação vai ser completamente diferente. Faz isso aí e me dá o retorno.